Olá, gente, mais um vídeo para mostrar para vocês o arraial que eu fui, que eu participei da quadrilha. Está aí algumas das comidas típicas. Maravilhoso. Que delícia, gente. Foi muito bom, alegria total. Algumas fotos com as meninas, tá? Lindas, maravilhosas também. As plaquinhas dizendo que a gente foi, chegamos lá. E aí o pessoal dos meninos também. Também está aí o meu par, que eu sou comigo na cabeça.